mundo quase não conheceu Burt Reynolds, o ator que morreu no dia 6 de setembro de 2018 em decorrência de um ataque cardíaco. O ator vinha sofrendo com problemas de saúde desde 2010. Ele morreu em um hospital chamado Jupiter, na Flórida, aos 82 anos de idade. E por muito pouco, o ator Burt Reynolds não se transformou em um halfback, um tipo de jogador de futebol americano. Se Burt Reynolds tivesse seguido a carreira como jogador de futebol americano, em vez de se tornar ator e em 1977 atuar no filme Agarre-me Se Puderes, na qual ele viveu o personagem chamado Boo Bandit Derville, que era um motorista de caminhão que topava contrabandear 400 caixas de cervejas do Texas para o estado da Georgia, nos Estados Unidos. Mas a carreira de Burt Reynolds se iniciou num filme chamado Angel Baby, onde ele viveu um personagem chamado Hook Adams, em 1961. Burt Reynolds nasceu em 1936, ganhou uma bolsa para jogar futebol americano pelo time da Florida State University e tinha o desejo de seguir carreiras em equipes profissionais. Em 1957, porém, o primeiro jogo do seu segundo ano no time, Reynolds machucou o joelho e teve de ficar de fora dos jogos seguintes. Ainda naquele ano, um acidente de carro o colocou na mesa de cirurgia para a remoção do baço. Os ferimentos e a operação prejudicaram a sua capacidade em campo e levaram Burt Reynolds a abandonar o jogo americano. Por algum tempo, Burt Reynolds considerou-se tornar um policial, mas por insistência de um dos seus professores, impressionado com sua interpretação de Shakespeare durante uma leitura, ele acabou entrando para o grupo de teatro da faculdade. Em pouco tempo, Burt Reynolds começou a atuar em musicais da Broadway, migrando para participações especiais em séries de TV e estrelando o seu primeiro filme, o drama Angel Baby, em 1961, como eu já falei aqui. Entre séries policiais e filmes de pouca expressão, foi em 1972 que Burt Reynolds conseguiu atingir o estrelato em Hollywood com a sua performance no filme Amargo Pesadelo. Burt Reynolds e Sally Field atuaram juntos no filme Agarra-me Se Puderes, de 1977, e os dois se casaram ainda em 1977 e permaneceram casados até o ano de 1982. Burt Reynolds e Sally Field chegaram a atuar juntos também na continuação, no filme Agarra-me Se Puderes, parte 2, no ano de 1980. Nos anos que se seguiram, Burt Reynolds tornou-se conhecido por seus papéis em filmes de comédia e filmes de ação. E os cinéfilos costumam dizer que ele é um ótimo ator em filmes ruins. O próprio Burt Reynolds não se importava com a sua reputação e não era uma celebridade que levava muito a sério o seu status de estrela de Hollywood. Nunca teve tanto cuidado com seu patrimônio e fazia piada até mesmo com as decisões ruins que tomou no curso da sua carreira, como recusar os papéis de Han Solo no filme Guerra nas Estrelas, papel esse que acabou nas mãos de Harrison Ford. E outro papel que ele não quis de jeito nenhum foi o personagem Don Corleone, do O Poderoso Chefão, de Francis Ford Coppola. Don Corleone acabou sendo interpretado magistralmente pelo ator Marlon Brando, o que era irônico, pois no início da sua carreira, Burt Reynolds era mesmo chamado de dublê de Marlon Brando, pelas semelhanças físicas entre os dois.